sou o Carlos, eu faço parte do curso de Engenharia de Expansão aqui da UERJ. Hoje a gente está aqui num ato a favor da educação da UERJ. A UERJ vem sofrendo vários cortes, dentre eles, corte vindo diretamente do governador, em parceria com a reitoria. Então é muito importante esse ato aqui, a formação dele, a construção dele justamente para nós, a juventude da universidade e outros setores, a gente conseguir construir algo de fato e real, uma classe trabalhadora. Estamos aqui na tentativa de a gente conseguir explanar o que está acontecendo com o UERJ. A UERJ está sendo extremamente sucateada, os terceirizados não estão recebendo, os bolsistas estão com bolsas atrasadas, a gente não conseguiu estabelecer creche, há vários cortes incessantes do Pezão. O Pezão não dá um esclarecimento, a reitoria também coopta com esse tipo de ação, e a gente está aqui hoje para mostrar que é possível construir algo novo, junto com essa juventude, algo consistente e que de fato dialogue com a classe trabalhadora e que a gente consiga embarrear esses cortes. Porque não somos nós que vamos pagar esses cortes, mas sim quem realmente tem os recursos, são os banqueiros, os latifundiários, quem detém o poder desse atual sistema perverso que a gente vive e temos que derrubá-lo ele. Muito obrigado, galera, espero o apoio de todo mundo.